Fala galera, ai foi isso. Fala mais um vídeo. E nesse vídeo vamos fazer mais uma gameplay de Sonic 3 Knuckles com as minhas do caos. Eu tava só jogando aqui no meu tablet, então não reclame. E esse vídeo tem que ser um pouco pequeno de 4 minutos. Que eu vou falar um negócio bem muito importante pra vocês. A gente vai acabar isso aqui. Um recado bem rápido que eu ainda tô fazendo um bem bastante complicado. Não vai ter mais gameplay de Minecraft, porque é o presente, tá aqui, é muito grande, é maior, é muito poder tão olhando aí na tela, é isso aí, não tem um tão olhando. Eles bloquearam um negócio de quem vai ver Minecraft pirata, eu não vou ficar tirando o Minecraft pra sair. Porque o Minecraft é esse, o Minecraft não pode ser baixado. Ah, então, sei lá, muito difícil. Eu fui lá, bati uma cartinha, meu pai entendeu o papagaio, meu certo? Eu vou fazer esse papagaio, certo? Então, se você está pedindo, deixa aí nos comentários que quiser que eu bote com uma gameplay de Minecraft e pau. Então, deixa aí nos comentários se quiser que eu volte pra gameplay de Minecraft. Aí eu vou ter que dar um canal pra mim pagar, velho. Eu não tô nem pago comprar Minecraft. Aí já perdi moeda, tá? Aí daqui a pouco eu já tive 2 dias tudo com uma bosta. Porque eu sou mais bosta que tem que ter dinheiro. Agora então eu vou tomar um jogo de Sonic. Os outros jogos que tem aqui, eu tenho eu posso fazer para um canal aqui, que é aquele jogo lá online que a gente pode meter tiro, que vocês querem muito like, a meta tem que ser de 70 mil. É, pode fazer uma... Se você acha uma gameplay de Toy Fire, fica um monte pra Toy Fire. Eu vou dar uma pausa porque minha mãe tá falando muito. Pronto. Sim, voltei aqui. Já entrei na Toy Fire. Estão vendo essa voz aí, né? Porque meu irmão dele tá vendo o vídeo dele favorito. Meu pai tá falando muito. Eu quero saber. É, eu preciso gravar um pouco menos. Ai, gostou. É que vai botar acabando de ver Crash Fire, eu tenho ele. Né, amigo? Não vai de mim. Ele vai só pra mim. Ó, como tu carrega. Eu não sei que eu posso fazer uma gameplay de Crash Fire na recuperação, porque acho que é difícil fazer uma gameplay. Aí vocês quiserem aí, comentem aí que eu posso trazer gameplay de Crash Fire. Dá correto. Agora é, hoje eu vou meter tiro no jogador online. É, vai ser difícil pra gravar de Crash Fire. Vamos jogar um... No...
com a música do... com o jogo mesmo. É, o pior, sou muito ruim jogar esse jogo aí de Crossfire. Vai ser complicado gravando. Ai! Caralho! O que eu ganhei aqui, velho? Ganhei uma naipe nova, velho! Uma naipe! Tá bom! Tá bom, vocês acabaram de ouvir ali. Eu vou assistir aqui embaixo a gente que você for. Manda o teu filho. Pode assistir o desenho pro teu filho. Pode. Vamos ver o desenho. Sei lá, você pode botar o desenho pro teu filho. O canal dela vai estar aqui na descrição do vídeo. Eu não sei, eu não gosto nem desse desenho, mas eu vejo alguma vez pro meu irmão, porque é triste, tá? Que o irmão tá dando lá e tipo. É muito triste aí, é muito triste. Comente aí embaixo se tem irmão ou não. É, velho, eu não tenho muito. Eu não tenho. Tem que. É, mano. Quem quiser, eu. E, mano. Eu tenho uma ideia muito da hora, mente, que vocês não vão acreditar. E se eu fizesse, sei lá, deixando meu irmão vinho jogar esse jogo aí, como seria? É? Deixa aí nos comentários aí como seria um bebê jogando Crossfire, jogo de arma. Olha meu boneco, da hora, velho. Ele tá muito da hora, eu... Meu amigo tem uma skin pra mim. Eu vou... Dá uma pão. Tá bem carregando mesmo. Todo mundo vai acabar a pedra, velho. Vou matar igual. Vamos lá. Foi bem rápido. Porque... Eu tô com muita peça, eu vou ter que pedir desculpa aqui, meu pai. Ah, não, não. Agora vai comer teu pé. Gente, voltei aqui. E minha mãe falou aí, eu acabei. Acabando de fazer o. Acabei. Tipo, minha mãe acabou de falar. Ela, tipo, falou com o meu irmãozinho aí, então. Eu acabei não é apertando o botão de. Aí eu tenho que. Aí, tá aí. Então é, minha mãe é, tipo, falou aí. Desculpa. Que é, ela falou pro meu irmão é botar o sapato. Aí é. Quanta porcaria! Que desperdício! Então eu tenho que fazer outra continuação. Então eu tenho que fazer. Segunda, tu vem pra mim continuar essa história de Crossfire. Vou fazer uma jogada só. Que minha. Porque. Quem não viu aí deve ter ouvido minha mãe falar. Vamos voltar pro tanque pelo menos é mais legal. Vai demorar um ano. Ah, o tanque tá de mal comigo porque. Eu parei de gravar ele, foi mal sonho. Vou lá tomar o que? Tô passando que eu tô vendo Sunkiet demais, velho. O Sunkiet é meu. Ah, velho, eu tô. Tá lá no chão. Então vamos voltar. Pare. Ah, tá iniciando, tá demorando um ano pra.
Vou até aqui, tá demorando pra carregar aqui a tela. Porque esse vídeo pelo menos ficar pequeno. Então vamos voltar aqui e jogar Fire Online. Aí eu vou ter que preparar aqui. Ó, velho. Eu vou preparar aqui, Eu vou ter que me preparar, mano. Eu vou tirar um negócio aqui que tá muito grande. Olha a merda. Vou separar aqui, ó. Eu vou botar uma nova metralhadora. Não vou voltar lá, então vamos. É, vamos carregar isso aqui. Vai. Mano, essa aqui vai ter. Eu vou ter que editar. Porque minha mãe falou, vocês ouviram. Mano, daí eu tenho aqui o vídeo. Na verdade, daí de ter o vídeo. Ih, agora ferrou, velho. Agora eu. Ai, velho. Eu adoro snipe porque snipe é bom pra caramba. Ai, velho. 59, 4. Ai, mano, eu. Vou ter que. Ah, velho, ganhei, né? Eu não fiz nada, velho. Aí tem como pular. Agora tem um novo sistema aqui. A Sniper é boa porque eu sempre adoro rap. Nada, não, velho, eu nem fiz nada aqui. Sei lá, eu vou sair desse app aqui, velho. Dessa arena aqui, velho.